Na floresta de Zuzu, a abelhinha curiosa, algo mágico acontecia. Todo dia, ao nascer do sol, flores douradas sussurravam segredos ao vento. Zuzu, com suas asas zumbidoras, decidiu seguir o murmúrio. Zezé, onde vocês me levam? Perguntava. As flores guiavam-na a um riacho cintilante, onde um peixe dourado, chamado Fígaro, nadava alegremente. Ajude-me a encontrar meu brilho perdido, pediu Fígaro. Com determinação, Zuzu zigue-zagueou pelas pétalas, encontrando uma perolanzinha brilhante. Aqui está, exclamou. Ao devolver o brilho, Fígaro dançou de alegria, e Zuzu aprendeu que a amizade ilumina qualquer caminho. E assim, um novo dia começava, repleto de aventuras.